Ok. Não, só faz o clipe. É isso? Passa não. O Blitz tá aqui já, viu? Calma. Fim de vida. Vai, vai melhor perder, vai melhor perder. Vai pro chão, B. Vai pro chão! Não existe fuga! Morre. Não se mete comigo! Saco. Preciso puxado! Eu pera, eu pego. Eu dois aí, olha o portal, olha o portal, olha o portal, olha o portal. Meu Deus. Boa. Aqui tem história, pode ficar tranquilo. É 3B já. Aqui tem história, mano. Pode ficar tranquilo, mano. Mano, aqui tem história, mano. Ah, mas tinha muita ult aí, pelo menos já tá com 3. Tem ult aqui, joia do árvore ainda. Ah, voltar, tá? Quando ele clicar, volta. Comeu a esquerda. Não existe fuga! 136 da jet. 140 da jet. Abate confirmado. Tomei stun, da árvore. Ponte pronta! Vem ali! Tá na árvore ainda. Restam 30 segundos. Eu tenho um bug em 5. Direita, direita. A árvore abriu? Tem um bug na árvore? Ah, árvore. Quanto tá a árvore? Fechei? Tá atrás ainda. Dá isso aqui. Eu vou tudo de novo, mas matei, hein? Meu próprio estilo faz o trabalho. Cara, sem carga. Aqui. Acima e avante. Tem gente ali. Tirador. Tá contigo, mano. Sai, parceiro. Olha, olha. Montanha. Boa. 2-2. Tá, 2 aí. Estão 10 segundos. Fez mole. Um. Quem é Spike? Pra trás. Pegar Spike. Olha a tua costa, tá? Agora tá à frente agora. Último jogador vivo. 35, que nem nada. Achei que ia pegar ele no timing, bem no timing que saía, tá ligado? Eita. Boa! Boa, Tutu! É o Tuts. Ah, trouxemos esse round. Você e eu, Tu. Tu e eu, você e tu, mano. Você quer o sapato da Kiki? Oh. Ah, legal, é. Nem sapato.